folha limão. Perdi o cara. Antes de cortar esse cara, eu vou fazer uma luva para proteger minhas mãos. Cara mortaço aqui, hein? Não tá dizendo mais que essa skin aqui é do criador do jogo, né? Estar enganado. Opa! Que com a faca de serra eu não consigo? Do pé. Isso aqui que a gente precisa, gente. Só os ossos, uma cordinha. Já dá para sobreviver. Rápido até. O que a gente faz com isso? Vamos pôr ele aqui dentro. Não cabe. Vamos cortar ele. Fala tu, meu mano. E aí, meu? Beleza? Beleza, beleza. Tem um remédio aqui pra ti, cara. Tem? Tem um remédio aqui pra ti, ó. Segura aí que eu vou jogar aí pra você. Tá com fome, cara? Precisa de comida? Oi? Precisa de comida?
Eita, caralho, fudeu. Calma aí, calma aí. Ah, você tá com a mão suja, cara. Então, viado. Aí, calma aí. Lava a porra da mão aqui. Foda-se. Aí. Ah, relaxa. Nada não, viado. Tranquilo, cara. Tô aqui, ó. Uma boa. Eu só tô com esse machado na mão porque eu tô com o loot cheio, cara. Tem uns peixes aqui. Vamos fazer um peixe? Obrigado. Parceiro, pra fazer um peixe? Caralho. Oi? Parceiro, pra fazer um peixe? Eu tô tentando encontrar meu parceiro, velho. Ah, tá. Beleza, cara. Tranquilo. Sem problema eu ter tomado esse remédio agora com a mão... Cara, eu. Aí eu vou te falar que eu não sei. Calma aí, vou fazer assim. Meu mano. Falou, cara. Viu alguma jaqueta por aí, alguma coisa do tipo? Ah, tem. Só procurar, cara. Só procurar aqui. O que você acha? Valeu, valeu. Player, ó. Nossa.